Fala galera do YouTube, beleza com vocês? Aqui é o Pica-Pau Rogério, né pessoal? Sou eu outra vez, né? Gente, bem-vindos pessoal, vocês aqui agora, né pessoal? Hoje, né? Assunto seríssimo, vocês, né? Assunto seríssimo. Vamos falar agora sobre o Bradesco, né? Bradesco, logo logo, né? A ponte logo e com PNG SVG, Bradesco. É o Bradesco, né? Eu já convivi com o Bradesco uns 500 anos atrás, né? Uns 2010, né? Eu convivi com o Bradesco, né? Então tá. Bradesco é gente boa, né? O último banco pra gente pagar nossas contas, né? Nossas contas assim, bradescais, né? Esse Bradesco aí é uma forma bem antiga, porque não parece, né? Porque ele é tudo esmendado, né? Então tá. Gente, seguinte. A gente vai comentar aqui com vocês, né? Eu deixei meu lanche, né? Eu tenho que ir lá na igreja com a Splinter, né? Lá numa igreja, sei lá o que, né? Uma igrejinha. Lá da Universal, né? Eu tenho que ir lá na Universal, lá em Trindade, na igreja. Sabe o Juan? Ontem amanhã não verá vídeo do pessoal. Porque amanhã o Juan vai sair da Trindade amanhã pra ver os carros de boi, tá bom? O Juan vai sair, tá? Então não terá vídeo, tá bom? Ok? Então tá. Pessoal, tudo começou, né? Em 2010, que eu trabalhava em Bradesco, né? Eu começava logo me aproximando, né? Desses antifiliscos, né? Comecei já aproximando dessa extremidade, né? Porque a Unipa adivinha Bradesco, né? Ele pedia todos os Bradescos do mundo, né? Ele foi exagerando. Aí eu comecei a trabalhar com a tecnologia, né? Dos pontos de vista, né? O ponto de vista, ponto de bancos, né? Você pode tirar o banco, se for um carro também, né? Eu gerei o carro Gol, né? Eu gerei o carro Gol com o Bradesco, né? Eu economizei, instalei o aplicativo, né? 2011, muito tempo atrás, eu instalei no meu PC, né, um aplicativo do Bradesco e fiquei trabalhando, né, com essas fórmulas, né, com essas fórmulas assim de educacionalismo, né. Aí foi naquele tempo que a gente foi trabalhando, né, e baixei o Credital, né, e aí a Win teve dinheiro para poder economizar o almoço, né, a conta de energia, né, a conta do Smart também teve conta de energia bem firmada. Ele trabalhava no Bradesco, ele não quis trabalhar em Bradesco, ele quis trabalhar em Itaú, Itaú, né? Itaú mesmo, o bicho quis trabalhar em Bradesco não. Aí eu falei pra ele, cada um tem o seu pique. Eu trabalho em Bradesco, você trabalha no Itaú, né? Cada um tem o seu pix, né? É lógico, né? O seu pix de viver, né? E as fórmulas assim, divididas pra qualquer pessoa, né? Quando eu resolvi com a Win, eu paguei o carro dela também, né? Mas bom pagar o carro, sabe por quê? Porque você não perde ele, né? Não perde seu carro, né? Igual aconteceu com o Júnior. O Júnior perdeu o carro dele que não pagou. Eu paguei meu carro pelo Bradesco, né? Graças a Deus, deu tudo certo, né? E eu vou começar a pagar o meu pelo Bradesco, né? Eu vou comprar um carro pra mim, novinho, né? Aquele meu Gol tá quase financiado, né? Ele tá numa ferrugem que não tá funcionando. Deus quiser, Deus quiser, eu vou comprar um carro em Onix. Onix é um carro melhor, né? Ele é um carro com um cara bem de mauzinho assim, feio, né? Mas eu vou comprar ele. Deus quiser, eu vou ter de carro novo, né, pessoal? Tô de carro novo, né? Deus quiser, né, pessoal? Deus quiser, eu tô de carro novo, né? Gente, quando eu comecei os contatos da Win, né? Eu percebi de uma coisa que já ia financeirar, né? Vai depositar uma continha pra ela. Ela ficou feliz demais, né? Ela ficou muito feliz que descontei a conta dela, né? No preço do Itaú. E foi daquelas bem zeradas também, né? As contas bem zeradas que já tem, né? Já passava dos limites, né? A conta mais financeira, né? Eu tinha que passar lá, acordar bem cedinho, e nesse Bradesco, lá de Goiás, né? Que fica lá em Goiás, bem ali, né? Em Goiás, onde fica aquela Santa Maria, né? Aquele prédio da Santa Maria tem um Bradesco bem ali, né? Eu fui pra lá, né? Eu fui de carro pra Guapão pra lá. Né? Eu saí daqui umas 6 horas da manhã, né? Fui lá no Bradesco, ele abre umas 5 horas da manhã, né? E os guardas, eles abrem o Bradesco, né? E vigiam, né? Vê se um ladrão rouba, né? O ladrão pega fininho, né? Tem uns ladrão que rouba banco, né? Eles gostam de roubar o banco nesse Bradesco. Os bandidos mais gostam, gente, é de roubar banco do Bradesco, né? O Raimundo falou um dia pra mim, os bandidos. Então solta aí pro Bradesco cair pra roubar, né? Mas eles não vão roubar mais, né? Porque já tem guarda, né? Os guardas estão vigiando e as câmeras de segurança estão flagrando,
né? Que qualquer um mexer, né? Desconhecido passa uma pessoa estranha, né? Que você não percebe ver, né? Eu nunca encarei com pessoa estranha em Bradesco, em banco, sabia, pessoal? Graças a Deus. Eu nem encontrei com pessoas estranhas, né? Em Bradesco, né? Por cima eu ajudei um velhinho lá e tava nem conseguindo dar um Bradesco, velho. Ô, meu filho, eu ajudo a picar pau rosário? Eu ajudei o bichinho, né? A colocar. Ele não sabia cadastrar a ficha dele, né? Aí eu tinha lá que cadastrar a ficha dele, né? Ficha dele, ele tava lá, né? E cadastrei, foi sensacional, né? O bichinho gostou demais de mim, né, gente? Ele é tão carinhoso, esse velho, né? O velhinho, né? Um idosinho, né? Ele não conseguiu cadastrar o dinheiro, eu cadastrei pra ele, né? E aí, ao invés disso, né? Cadastrar da Win também, né? Que foi 500 pontos também pra poder iniciar esse endereço, né? E foi daquelas bem antigas, né? Quando comecei a sugerir, né? Eu pensei em outros momentos que já ia financiar a minha conta. Deus quiser, conseguir essa conta, né? Essa conta Finax. Bem divertida, né? Bem animada pra nós. A gente não pode esquecer, né? Que na conta da Win, Bradesco, né? Você encadastra no Bradesco, é logo logo. Bradesco é um banco que você pode financiar suas contas no máximo de acordo com o minuto, né? A marca do Bradesco, né? Te deixa mais estático. E o mais gosto da minha vida é Bradesco, né? O Osmar, né? Eu já ajudei ele no Bradesco, né? Cadastrar o Bradesco, porque ele só entende Itaú, Itaú, né? Itaú é a vida dele. Banco Itaú, né? Ele gosta do Banco Itaú. Banco do Brasil também, né? Caixa Federal, né? Tem esse Bradesco aí. Todas as caixas eu conheço, né? Banco, né? Que eu já fui lá, né? Ajudei um mocinho, né? Um velhinho. Que ainda consegui entrar dessa ficha, né? Aí eu ajudei ele. E tem aqueles PCs lá que fica bem aqui, os computadores. Você pip, pip. Você cadastra a ficha lá, aquela é coisa antiga, pessoal, sabia? Coisa antiga já, aquilo lá. Mas ó, há dois mil já, que já surgiu aquelas coisas de computador. Você pode cadastrar, falar com o site, falar com o seu vendedor, ele vai cadastrar a ficha pra você, viu? Ele cadastra muito bem a ficha, né? Aí, deu dia louco, né, com a aventura, né, pessoal? É muito bom a gente procurar uma assistência, né? A gente pode cadastrar nossos interesses, não falta, né? Não falta. Mesma posição aí. Que vem pra nós? Então, gente, é melhor a gente sempre conectar, né? Essas marcas também, né? Que a gente pode sempre ter um acordo melhor com elas, né? E sempre mesmo, né? Em oração, que tudo vai dar certo. Vai dar certo na nossa vida, né? A gente não deixa a nossa vida pra depois, né? A gente vem se encadastrando, né? Site de endereço também, né? E depois a gente se encadastra, né? Então tá. Gente, já é 8 minutos já, né? É cada badalhão que a gente tem que se listar, né? Amanhã tem vídeo pra vocês, né? O Juan vai ser com a Fábia, né? Domingo que vem, vai pro clube, né? Aniversário da Bruna, né? Então tá. Juan, comportado, viu? Comportado mesmo, viu? Comportado, BDS, viu? Papo Juan, BDC, né? BDC, porque tá conversando demais, né? Fazer o que a mãe dele mandou. Então tá. Então, pessoal, é isso, né? Tinha falado pra vocês, né? A gente tem um propósito no Bradesco, né? A gente sempre revirou, né? Esses sites financeiros que acontecem, né? E a gente. Isso aqui é o papo do cap, né? Que a gente tem um papo, né? Então tá. Então, gente, a gente se cadastrou bastante, né? Pelas linhas de interação, né? E sempre vai economizar a gente, né? Eu vou mandar PicPay, tá pro Juan, tá? PicPay, ela vai estar pro Juan. E eu vou ter que ir lá pra igreja com esse puto, ele vai pra igrejinha, tá? Pra ser batizado, né? Respeito, viu? Eu vou levar ele pra batizar, bichinho, né? Enquanto isso, tem que pegar o trânsito aí, meia hora de trânsito, né? Eu vou ter que ir lá pra Trindade, né? Eu vou pra Trindade levar esse puto lá pra igreja e vai ficar melhor, né? A gente tem mais condições pra ter orações, né? O Juan tem oração hoje, né? Que a mãe dele falou que os pastores vão vir hoje, né? E ontem não veio. O que tá viajando? Esse povo tem chácara, se diverte, faz um zelelele, né? Por isso que a gente tem que ter muito culpado, né? E se povo tá ocupado, pois ora pra nós, né, gente? A gente tem noção, né? É igual eu também.
Eu tô ocupado com as minhas coisinhas, né? Tudo minhas coisinhas lá, ocupado, só ocupado, né? Às vezes, esse trânsito, esse engarrafamento aí, esses trânsitos aí, eu tô ocupado só com o volante, né? Às vezes, no trânsito, a gente fica ocupado, que fica ocupado com a coisa, né? O Juan tem as coisas dele, a mãe do Juan já fica aperreado com tanta ocupadez, né? Deve às vezes que a Winnie fica doidinha da cabeça, não tá com muita coisa pra fazer, né? É tanta coisa, né? A gente fica até nervoso. Pessoal, tchau pra vocês, que foi o vídeo, se inscreva no canal, ativa o sininho. Isso aqui eu trabalhei com o Bradesco, pessoal, em 2010, tá? Não sabe, tchau pra vocês. Falou.